O Jeep Compass chegou ao mercado em outubro de 2016 e logo mostrou-se uma fórmula para o sucesso. E não é para menos, o desempenho do SUV se destaca tanto nas pistas, dentro e fora da estrada, quanto nas vendas. O Compass acumula diversas conquistas durante a sua trajetória e agora acaba de alcançar mais uma marca. Ultrapassou 300 mil unidades vendidas no Brasil. Além de garantir a liderança do seu segmento no país, o Jeep Compass ainda encerrou o ano do seu quinto aniversário com o seu melhor desempenho de mercado desde que foi lançado no Brasil. Pelo quinto ano seguido, o Compass, único com motor turbo diesel em seu segmento, conquistou o título de SUV médio mais vendido do Brasil. Com 70.918 unidades comercializadas, ainda bateu seu próprio recorde de vendas em um único ano e garantiu 48,5% da fatia do mercado no segmento. Em 2017, com apenas um ano de lançamento, ele foi líder em SUVs no Brasil, com 49.194 carros vendidos. No ano seguinte, novamente, o modelo garantiu a liderança na categoria, com 60.285 unidades comercializadas. Em 2019, foram 60.368 veículos e em 2020, 52.973. Em 2021, o Compass ainda ficou entre os 10 veículos mais comercializados do país, garantindo a sexta posição no ranking geral e segunda entre os SUVs, ficando atrás apenas de seu irmão Renegade. Fabricado no Polo Automotivo de Goiânia, Pernambuco, o modelo é exportado também para 16 países da América Latina: Argentina, Bolívia, Chile, Colômbia, Costa Rica, Equador, El Salvador, Guatemala, Honduras, México, Nicarágua, Panamá, Paraguai, Peru, Uruguai e Venezuela, e comercializado em mais de 100 mercados em todo o mundo.